Adriana, você está aqui na Delegacia de Polícia de Piranhas, juntamente com seu esposo, o Edmário, e você está com a oportunidade de falar o que aconteceu no dia 25 lá na sua casa, com o máximo de detalhe, desde o horário que você acordou. Pode olhar aqui e falar. Eu fiz as coisas, dia que eu falei que você. Fiz os trem, tudo, almoço. Dei almoço pra eles. Depois botei eles pra dormir. Depois fui lá, juntei o lixo, tudo. Juntei os galhos de maracujá. Nesse dia eu tava muito chateada. Tava muito assim, angustiada, por causa que não tem parede de obra, a gente só fica só dentro de casa, fazendo esses treinos, isso, aquilo e outra coisa. Tava assim, muito chateada, e eu tava chorando em volta de mim demais, e eu não tinha nada. E eu peguei. Oi. Fiz esse trem lá. Pode contar. Joguei dentro do fogo. E segurei ele e joguei água. Você segurou ele com o quê? Com um pedaço de madeira? Foi. Aquele pedaço de madeira que tava lá para o fogo? Você jogou algo nele? Joguei nele. Ele tentou sair da fogueira? Tentou sair, mas não que eu segurei ele. Segurou ele com o quê? Um pedaço de madeira. Aí depois disso, o que você fez? Você foi lá pra dentro e deixou ele lá na Deixei fogueira? ele lá dentro, lá. Na fogueira? E depois disso, você fez o quê? Aí depois eu tirei ele. Tirei ele, peguei a toalha. Você tirou ele com a toalha? Foi com a toalha. Você puxou ele lá de dentro? Arrastando ele lá de dentro. Aí você foi e levou ele lá pra cima. Eu não tenho nada pra falar, mas não chega. Mas por que você fez isso só com ele?